Bom dia, bom dia. Salve, salve, meus amigos, minhas amigas, toda a comunidade da capoeira. Bem-vindos aí, aqueles que já estão acompanhando, né? Esse evento online, Capoeira na Gira, valores e histórias, né? Organizado, concebido aí. Já agradecendo aí a participação de todos e principalmente ao Mestre Tucano Preto pelo convite e, né, e parabenizando aí ele por essa iniciativa. Né, muito positiva aqui de troca de aprendizado nesse momento da quarentena, né, para a gente poder refletir um pouco mais sobre a nossa capoeira. E eu acho que ele foi muito feliz, né, com essa chamada aí, a questão da gira da capoeira, né, a capoeira dentro desse conceito da roda que está sempre em movimento, né, e o movimento é corporal, ele é emocional, afetivo, social, intelectual. Né? Então, acho que é esse exercício que a gente está se propondo fazer aqui. E também falar de valores e história, né? Que eu acho que são realmente dois fundamentos importantes, né? Importantes na capoeira, que tem a ver com a nossa história pessoal, com a história da própria capoeira, com a questão da ancestralidade da capoeira. E, claro, os valores, né? Que a gente constrói ao longo da nossa vida, que está sempre construindo, né? A partir das nossas interações, dos nossos aprendizados, dos nossos estudos, das nossas vivências, né? E então eu queria falar um pouco, né? Eu que nesse momento atualmente, né, trabalho aqui na Universidade de São Paulo, no Centro de Práticas Esportivas, né, onde sou professor de capoeira, né, coordenando algumas ações aqui, como eventos, né, como as clínicas de capoeira, o Congresso Brasileiro de Capoeira Educação. Então, são ações voltadas para a valorização da capoeira, a valorização da nossa cultura, né, da capoeira enquanto educação, enquanto cidadania, né? E sou um discípulo do mestre Gladson, né, que realmente foi a pessoa que iniciou todo esse trabalho aqui dentro da Universidade de São Paulo, do Centro de Práticas Esportivas, construiu um grande legado, né, uma grande marca e um grande reconhecimento para a nossa capoeira, né, através de todo um trabalho com muita seriedade, com muita dedicação, com muito esforço, né, com muito comprometimento, e a gente tem aí dado continuidade, né, e claro, trazendo novas possibilidades, novas interpretações, se reinventando, né, entendendo a capoeira a cada momento e as demandas e as temáticas também necessárias para cada tempo, sem perder nossas referências, né, nossas referências históricas, nossas referências ancestrais, que são fundamentais, né. Eu comecei minha história da capoeira na Bahia, né? Sou baiano de Salvador, e o meu primeiro mestre de capoeira foi o mestre João Pequeno, né? João Pequeno de Pastinha, eu ainda era criança. E com certeza, né, essa vivência com o mestre João Pequeno me deixou marcas, né? Que eu sinto até hoje, sinto muito orgulho. Ainda ontem o mestre Tony Vargas, no bate-papo, me estava contando uma história, né, bem interessante do mestre João Pequeno, que num evento. Alguém fez uma pergunta meio capciosa para ele, né? Direcionada a ele, perguntou assim: Mestre, é verdade que o mestre Pastinha não sabia tocar berimbau? Né? Então, aquela pergunta no ambiente lá, todo mundo ficou meio chocado, assim, porque achou que foi meio desrespeitosa. E o mestre João Pequeno, com muita calma, com muita sabedoria, falou: Olha, meu filho, se ele sabia tocar berimbau ou não, eu não sei. O que eu sei é que eu aprendi a tocar com ele, né? Então, assim, acho que isso mostra todo o valor, né, do mestre, a sabedoria do mestre, o saber popular. E é isso que a gente tem buscado valorizar aqui nos nossos trabalhos, né, na Universidade de São Paulo, trazendo esses mestres da cultura popular, né, esse saber popular, esse saber da cultura tradicional, para o ambiente da universidade, né, para que a gente crie, então, um ambiente aí de troca, né, um fórum de debate, de reflexões. Né, sobre os diversos temas da capoeira e cada vez mais reforçando, né, o valor da capoeira enquanto instrumento de educação, enquanto instrumento de transformação humana, né? Eu estava vendo as falas anteriores aqui, né, do próprio mestre Tucano Preto, do mestre Tubarão, da mestra Lara, e acho que é muito marcante isso, né, o quanto que a capoeira impacta na vida das pessoas, né, realmente traz transformações, traz ressignificados. Né? Então, acho que são muitas experiências, né, e muitos depoimentos nesse sentido. E na minha vida não foi diferente, né? Depois que eu saí da Bahia, vim para São Paulo, conheci o mestre Gladson aqui já dentro da universidade e também fiz uma grande mudança na minha vida, né? Meus estudos, minha vida era direcionada para um lado e de repente a capoeira me levou para um outro,
né? E a partir daí eu descobri também essa vocação para a educação, né? Eu nunca imaginei, em princípio, que eu fosse trabalhar com a capoeira, mas a capoeira foi me absorvendo, eu fui me envolvendo cada vez mais com ela, né? Descobrindo que realmente a capoeira fala diretamente para as pessoas, fala para o coração das pessoas, né? Tem todo esse sentido de comunidade que a gente realmente desenvolve na capoeira. Eu acho que esse é um grande valor também, né, que a capoeira nos traz, esse sentido de solidariedade, sentido de amizade, né, sentido de comunhão, né, e usando aí aquela palavra, né, Ubuntu, né, você começa a entender que eu sou porque nós somos. Então, o significado do coletivo acho que é muito importante para a capoeira, né? Então, todos esses são valores que eu acho que a gente tem que reforçar, né? Tem que afirmar esses valores e construir, né? Principalmente isso também, tirar, muitas vezes sair da teoria e ir para a prática, né? Existe um grande desafio também quando como colocar em prática tudo isso, né? Porque, por exemplo, a gente sabe que a gente está numa sociedade onde predomina um certo individualismo, né? Por exemplo, aqui a gente que está numa cidade como São Paulo, que é uma grande metrópole, né? E a cidade em si tende a afastar as pessoas, né? A cultura, enfim, do individualismo, a cultura capitalista. Então a capoeira acho que vai na contramão de tudo isso, né? A capoeira nos coloca com o pé no chão, com o pé nas nossas raízes, né? Para dizer, olha, né? A gente só vai realmente se fortalecer, a gente só vai crescer, ser feliz se a gente estiver junto, né? Se a gente valorizar o outro, né? Valorizar a si mesmo, mas dentro desse coletivo. Então eu sou muito grato, né, ao meu mestre, sou muito grato aos meus alunos, sou muito grato à comunidade da capoeira, né? Aqui dentro da USP a gente, né, o mestre Gladys sempre fez e a gente continua fazendo esse trabalho de valorizar a diversidade da capoeira, né, entendendo que ninguém tem a verdade absoluta sobre a capoeira. Cada um tem a sua história, cada um tem os seus valores, cada um tem a sua militância, o seu trabalho. Eu acho que a gente precisa encontrar o ponto em comum, né? Dentro das diferenças, aquela ideia da unidade dentro da diversidade. Mas isso a gente só vai encontrar como, né? Com um olhar sensível para o outro, com respeito, né? Com realmente a admiração e perceber, né? Que cada um tem uma contribuição, cada um tem algo para somar, e dessa soma, né? Dessa soma de todos é que a gente vai se fortalecer enquanto comunidade. Eu acho que esse é um grande desafio ainda da capoeira, né? Cada vez mais a gente ter esse comportamento ético também, né? Entre todos, né? Aquela coisa, é muito mais falar bem, né? Do outro, porque na verdade todo mundo está aprendendo, todo mundo é ser humano, todo mundo está em desenvolvimento. Então atira a primeira pedra aquele que não errou, que não erra, né? E também assim, quem não erra é porque não tenta, né? Então muitas vezes aquele que faz, aquele que realiza, muitas vezes é criticado, e é importante que a gente vá em frente, né, e justamente esteja junto daqueles que querem fazer acontecer, que querem contribuir para a capoeira, né, somando forças e de mãos dadas nessa direção, né. Então acho que esses valores, né, são muito importantes. A gente realmente tem que refletir. Então o valor da solidariedade, da comunidade, o valor da amizade, né, o valor da sinceridade, da verdade, da ética, né? Eu acho que são valores fundamentais do respeito às diferenças, né? Do crescimento individual, do crescimento coletivo, né? O capoeirista ele sempre tem que aprender. Eu acho que cada vez mais eu tenho ouvido isso aqui, as pessoas entendendo que somos todos eternos aprendizes, né? Da roda da vida, né? Da universidade da vida. Então essa postura do eterno aprendiz, do eterno aprendizado, acho que também que é um valor fundamental para todos nós. Né? Saber que cada um é um grão de areia nesse oceano e a gente está aprendendo até o último momento da nossa vida, a gente vai aprender. Eu acho que esse é o caminho da mestria, né? O verdadeiro mestre é aquele que sabe que ele não sabe tudo, ele está sempre aprendendo, né? E eu acho que esse momento também que a gente está vivendo, que é o momento da pandemia, né? Está colocando todo mundo em um ponto de reflexão, né? De alguma maneira a gente se afastou fisicamente, mas a gente está sendo forçado a se aproximar de si mesmo. E estamos nos aproximando por meio da tecnologia, né? E a gente está vendo que a tecnologia é uma possibilidade também, né? É um recurso, né, que o próprio ser humano desenvolveu. Claro que ela sozinha não significa nada, a gente tem que colocar o nosso sentimento, tem que colocar nossas emoções.
Mas ela nos possibilita o quê? A conexão, né? E essa conexão, por exemplo, que está acontecendo aqui nesse encontro, né? Então, pessoas de diferentes partes do mundo, né? O Mestre Tubarão lá na Suécia, a gente aqui em São Paulo, no Rio de Janeiro, daqui a pouco o Mestre Columar vai entrar, a Mestre Lara na Bahia, e todos esses movimentos que estão sendo dinamizados aqui na internet, né? Ainda que virtualmente, nos colocam nesse sentido de conexão. Então, acho que conexão também é um valor fundamental, né? Dentro da nossa capoeira, dentro da nossa vida, né? Ainda no último congresso brasileiro de capoeira educação, eu falei sobre isso, a conexão com si mesmo, a conexão com o outro, a conexão com o berimbau, né? Que é esse instrumento ancestral, a conexão com a nossa ancestralidade, né? A conexão com os nossos valores, com a nossa inteligência, enfim, acho que esse sentido de conexão realmente vai nos fortalecendo, né? E vai nos fazendo caminhar, né, de uma maneira significativa, de uma maneira plena, porque sem conexão, né, seja a conexão dos aparelhos virtuais ou a conexão humana, né, isso dá aquela sensação de que está faltando alguma coisa, né? Então, acho que para a gente ser pleno, a gente tem que se conectar, conectar consigo mesmo, conectar com as suas divindades, né, aqueles que têm as suas crenças, conectar com as energias positivas, né, como o Mestre Gladson sempre coloca. Mas principalmente conectar com a essência humana que está em cada um de nós, em cada indivíduo, né? E principalmente nós da comunidade da capoeira. Então, acho que a grande lição também que eu vejo nesse contexto da pandemia é a gente reconhecer o valor do outro, né? Já que a gente está privado, por exemplo, outro dia até encontrei com o Mestre Gladys, mas não, né, a gente não pôde dar um abraço, aquela coisa do ser humano que se abraça, que tem o calor humano, a gente está um pouco privado disso. Então, quando a gente voltar, é importante que a gente dê mais valor ainda, né? Às pessoas, dê mais valor à amizade, dê mais valor à afetividade, né? Porque com certeza esse é um valor para a vida, né? Para a vida, para a capoeira, e a gente só vai construir a nossa história de maneira real, de maneira significativa, com essa conexão com as pessoas, né? A conexão com a capoeira, que é o que a capoeira nos proporciona, né? A capoeira, acho que ela é fantástica também nesse sentido, né? Porque ela nos proporciona entrar em contato com as pessoas, né? Desenvolver empatia, como meu amigo Fabrício aqui está colocando, muito bem colocado, e nos humanizar, né? Acho que nos humanizar, eu acho que essa é a missão de cada um de nós. E a capoeira, para mim, tem esse propósito, essa missão também de humanizar as pessoas, né? Porque também a gente tem esse compromisso de fazer uma sociedade melhor, né? Para os nossos filhos, para os nossos descendentes, para as crianças que já estão aí, né? Então, acho que essa é a responsabilidade, o comprometimento que cada um de nós tem que ter, né? Nas suas instâncias, cada um na sua escola, cada um na sua academia, cada um no seu terreiro, né? Enfim, cada um no seu campo de atuação, dentro e fora da capoeira, né? Essa atuação de tentar influenciar significativamente a realidade, o mundo ao nosso redor, para que a gente tenha mais consciência, né, para que a gente tenha mais justiça e mais humanidade dentro do nosso planeta. Então, pessoal, é isso que eu queria falar aqui. Agradeço imensamente a todos que estão conectados, né? Mais uma vez agradeço ao Mestre Tucano Preto, parabenizo-o por essa iniciativa fantástica, né? Uma pessoa que eu admiro muito, o Mestre Tucano Preto, realmente é um ser humano incrível. Gratidão, e a próxima palestra é do Mestre Columar. O Tucano Preto já escreveu aí, ó, arroba Mestre Columar, muito fácil, acho que a maioria já adicionou, também é um grande profissional. Então, gratidão, bom domingo a todos, e vamos lá assistir agora a palestra do Mestre Columar. Mestre Columar, é contigo aí, valeu, forte abraço, obrigado pessoal, valeu!